primeira onda. Vou tirar a onda, tô pegando a primeira onda e vou aqui, hein? O outro tá me gravando de lá de longe. Nossa. Tem uma galera no fundo. Aí deixa eu arrumar o cabelo. Ela cansa remar, velho. Salve, salve, família! Pô, tá grande essa parada, velho. Pô, tá grande a onda aqui. Achei que tava mais... Achei que tava de boinha. Pequenininha. Acho que não tá pequenininha, não. Ali, ó. Nossa, pegaram uma ali. Ui, cansei. Tem que dar uma descansada. Cara, remar cansa muito, gente. Pô, tá, as ondas são grandinhas. Vou tentar pegar a espuma. Pô, aqui... Pô, aqui acho que tá um bom posicionamento. Acho que eu vou ficar aqui. Thank you.
vai chegar agora, né? Thank you.
Vídeo. E surta é isso aí, surta é se fuder e se fuder.